Fala, meu querido! Fala, minha querida! Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma aula aqui no canal da JUS! Para você que não me conhece, eu sou a professora Ariane Buldik e hoje eu vou ministrar uma aula fenomenal para vocês em relação aos usos dos porquês, meus queridos. Prof, como assim usos dos porquês? Nós sabemos que tem muitas, são várias as formas dos porquês. E quando nós olhamos para as estruturas, perceba uma coisinha. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? E a única que tem diferença é porque aqui que foi para o plural. Mas a pronúncia é a mesma em todas as situações, as letras usadas são as mesmas, a única diferença é que algumas se escrevem em uma palavra só, outras em mais de um vocábulo e algumas têm a presença do acento, e no caso em especial aqui da última situação. Uma palavra só com acento e com s é muito comum as pessoas falarem, né? Porque junto, porque separado. Então, o que, que nós vamos fazer durante esse encontro, meus queridos? Eu vou explicar para vocês todos os usos dos porquês, sair da questão do decoreba de que um é só para pergunta, outro é só para resposta. Porque isso, prof, porque sim, tem mais usos do que só para pergunta e só para resposta, e depois nós vamos resolver, meus queridos, uma bateria de exercícios que avaliam os nossos conhecimentos em relação à questão dos porquês. Prof, em que parte que entra esse conteúdo? Esse conteúdo entra lá na parte de ortografia, ou seja, grafia correta das palavras e usos. Prof, é muito cobrado isso pelas provas, porque pelas bancas, eu pensava que isso era algo que ficava só lá na questão do ensino médio, que é um conteúdo muito básico que as bancas não cobram. Cobram sim e muito, independente do nível do concurso, se é um nível médio, se é um nível superior. Aparece sim, inclusive em concursos concorridíssimos. Então, nós vamos depois resolver exercícios da banca CESP cobrando por quê, vamos resolver exercícios da FGV cobrando por quê, da FCC cobrando por quê, da IBFC cobrando por quê, da AOCP cobrando por e da Cesgranrio Rio, que foram as bancas que a prof. selecionou para esse encontro, tá bom? São mais de 15 exercícios, meus queridos. Então, primeiro de tudo, vamos lá entender qual é o uso de cada uma das formas. Começando, deixa eu ir fazendo umas marquinhas aqui, vamos iniciar a nossa conversa com por tudo junto sem acento? Quem que é o porquê tudo junto sem acento, gente? Justamente essa primeira forma aqui, porque em uma palavra só. Quais são os usos? Prof, vai ter um macete para nós aplicarmos toda vez, mas é óbvio, tá? Em cada parte aqui, em cada explicação, eu vou deixar um macete depois para vocês poderem usar na questão para facilitar o tempo de resposta, ok? E o aprendizado, logicamente. Então vamos lá. Porque tudo junto, uma palavra só? Inicia uma explicação e equivale a pois. Quando ele inicia uma explicação, gente, ele é classificado como conjunção. Conjunção explicativa. Então, inicia a apresentação de uma justificativa para algo, tá bom? Conjunção explicativa. Olha o exemplo. Venha porque precisamos de você. Venha porque precisamos de você. Eu posso tranquilamente colocar aqui no lugar, gente? Venha pois precisamos de você. Ou seja, realmente o porquê aqui deve ser escrito tudo junto, porque ele inicia a estrutura que traz uma explicação. Agora olha na sequência: o porquê tudo junto também pode introduzir uma causa, motivo, razão. Neste caso aqui, vai ser classificado como uma conjunção causal, gente, e vai equivaler aqui a já que, visto que. Qual que é a diferença de causal e explicativa? A questão do sentido, gente, é muito próxima. A explicativa está lá dentro das coordenadas, conjunções coordenadas, e a causal está lá dentro das conjunções subordinadas. Mas o que basicamente diferencia é o tipo de verbo que aparece na primeira oração, na primeira parte do enunciado. Eu estou devendo para vocês aqui uma dica diferenciando quando é que é conjunção causal e quando é que é conjunção explicativa. Por que isso? Porque muitas conjunções aparecem nas duas classificações, e daí precisa saber realmente identificar essa questão do verbo para determinar se é causa ou se é explicação, tá? Mas eu digo para vocês, gente, que é a, a diferença assim não, não é gritante, é realmente mínima, inclusive até mesmo os professores de língua portuguesa têm dificuldade em relação a isso, tá? Então vamos lá. Porque quando introduz causa, vai equivaler então a jaque visto que, e vai ser escrito tudo junto sem acento. Marina não veio porque não quis Marina não veio, já que não quis. Então, tudo junto sem acento. Próxima situação: essa aqui deixa em uma marca, por quê? Porque não é uma forma muito usada mais, tá? Já meio que caiu em, em desuso assim. Mas as gramáticas apresentam e vai que aparece na sua prova. Porque tudo junto, gente? Para indicar finalidade, inicia finalidade. O objetivo de ter sido feito algo, né? E ele vai equivaler a para quê? Neste caso aqui vai ser classificado como uma conjunção final, tá? Vai iniciar uma oração que indica finalidade. Olha lá, venha porque não fique só. Fica até um pouco estranho, né? A gente parece um pouco forçado. Então, se trocando ficaria: venha para que não fique só, OK? Então, se você lá no enunciado consegue trocar por pois por já que, visto que, ou por para que, e mantém o sentido da estrutura original, qual é a forma do porquê que é a correta? Porque junto, sem assento. Prof, tem mais usos para essa forma? Sim. Detalhe bem interessante. Em respostas, né, gente? Que seria basicamente essa ideia da explicação, do motivo, que é aquilo que vocês mais decoraram realmente. Então, quer saber por que fiz isso? Ah, fiz porque quis. Então, está dando a resposta aqui. Para o questionamento que foi feito anteriormente, beleza? E dentro de, da locução denotativa de realce. Prof, o que é uma locução denotativa de realce? Olhem lá, quando todos pensam da mesma forma, é porque nenhum pensa grande coisa. Ser uma expressão denotativa de realce também pode receber, esse mesmo tipo de estrutura, também pode receber a nomenclatura de uma estrutura expletiva. O que, que significa isso? É uma estrutura que aparece só para dar ênfase, realmente, para dar um reforço à expressão que vem na sequência da locução aqui no caso, ou às vezes, né, só da palavra. E significa que nós podemos retirar essa estrutura e ela não vai deixar o enunciado incorreto, não vai deixar o enunciado agramatical. Perceba isso aqui, ó. Quando todos pensam da mesma forma, é porque nenhum pensa grande coisa. Eu não posso tranquilamente fazer isso? Quando todos pensam da mesma forma, nenhum pensa grande coisa? Sim. Só que quando ficou o é porque ele justamente deu esse reforço, ele deu ênfase para a estrutura de é porque, né? É por esse motivo, é por essa razão que nenhum pensa grande coisa e por isso que todos pensam da mesma forma, tá? Então, fechamos os usos do porque tudo junto sem acento. Trabalhamos com cinco usos. OK. Vamos para quem agora? Vamos para o primo aí, praticamente irmão, né? Só o irmão, só mudou o, o final do nome composto. Um era José Roberto, o outro é José Pedro. Por quê? Porque é o porquê, meus queridos, tudo junto com acento. Então vamos trabalhar com esta forma aqui, ó. Porque tudo junto com acento. Ok, prof, usos por favor, eu nunca sei quando usar. Primeiro detalhe super importante. Classificação desse porquê é substantivo, gente. Se é um substantivo, significa que tem valor de nome na estrutura. E substantivo é uma classe que é variável. Vocês estão lembrando disso? Substantivo é variável. Ah, gato, gata. Menino, menina, meninos, meninas. Hum, por isso que existe a forma porquês, gente. Porque ela é uma variação da forma por aqui de cima. Prof, então tem o mesmo tipo de uso? Sim. Só está então variando na questão de número, porque aqui nós temos a diferença, né? Singular e plural nesse caso, porque o porquê junto com o acento é substantivo. Prof, tem um macete de troca como tinha na questão anterior? Tem. Quando o porquê, gente, é substantivo e se escreve tudo junto com o acento, ele é sinônimo de motivo e razão. Então, você vai colocar no lugar do porquê a palavra motivo e razão. Ou motivos? Razões, né? No plural. Se fica com sentido, se mantém a mesma estrutura da origem, ali aquela mesma ideia original, primitiva, básica do enunciado anterior, significa que a forma que deve ser grafada é essa ou essa, dependendo da concordância do referente, tá? Pode ir para o plural, então, como a prof indicou. E outro detalhe super importante é a estrutura de que sempre é precedido por um determinante. Qual que é o determinante que mais aparece antes? O artigo. Gente, não é assim como o substantivo também? Eu digo gato, gata. Mas eu posso tranquilamente dizer o gato. A gata. Definindo quem é. O artigo apareceu. Artigo definido concordando, inclusive, em gênero e número, ficando no singular com as duas situações. Ok. Poderia tranquilamente dizer os gatos, as gatas, concordando de novo em gênero e número como referente, ficando agora no plural e em uma situação no masculino e outra situação no feminino. Ah, agora eu quero dizer que são alguns gatos. Ah, umas gatas, uns gatos. Opa, mudei para o artigo indefinido, que também concordou. A mesma coisa acontecerá aqui. Para que esse porquê realmente seja um substantivo e seja sinônimo realmente de trocando tudo de motivo e razão, nós precisamos ter um determinante antes, que normalmente vai ser o artigo. Mas tranquilamente, gente, pode ser um pronome, porque o pronome também funciona como um determinante. Pode até mesmo ser um numeral, porque também funciona como um determinante. Guarde essa informação. Olha um exemplo. Não me interessa o porquê de sua ausência. Não me interessa o porquê de sua ausência. Gente, olha quem que apareceu aqui, o determinante que eu falei para vocês. Posso trocar por motivo e razão? Não me interessa o motivo de sua ausência. Não me interessa a razão de sua ausência. Opa, consegui trocar e manteve a mesma ideia. Tem o determinante ali que é o artigo. Então é o porquê tudo junto com a que se usa, ok. Então, acabamos de trabalhar com essas duas formas aqui para vocês entenderem. Se fosse, por exemplo, ali os motivos ficaria como gente. Não me interessa saber os porquês de sua ausência. O artigo passa para o plural e a forma também passa para o plural. Não me interessam os motivos de sua ausência. Compreendido, fechou. Próxima. Forma. Agora nós vamos trabalhar com uma que tem muitos usos também, tá? Que é o porquê separado, separado sem acento. Ou seja, nós temos uma expressão aqui. Prof, qual é o uso? Primeiro uso, prof, vale aquela ideia de que é o porquê que aparece em pergunta? Ok, sim. Só que não pode gravar, só que é quando tem ponto de interrogação. Por quê? Porque é usada em perguntas diretas e perguntas indiretas. O que é uma pergunta direta? É aquela que o pronome interrogativo, no caso aqui, esse porquê separado e sem acento vai funcionar como um pronome interrogativo, aquele que dá o tom de questionamento para as estruturas. Quando é uma pergunta direta, o pronome interrogativo aparece no início. E daí aparece o ponto de interrogação no final. Agora, uma pergunta indireta não vem ponto de interrogação no final. Aparece em forma de afirmação, mas não é uma afirmação um pouco maquiada, por quê? Porque vem com ponto final, ao final do enunciado, mas tem uma estrutura de verbo que dá o tom de questionamento da mesma forma. Vamos para os exemplos, olha lá. Por que ele não veio? Opa, pergunta direta, então aqui o porquê é pronome interrogativo, separado, sem acento, ok? Agora, olha a sequência, que é uma pergunta indireta veio uma estrutura de verbo que deu o tom de questionamento quero saber por que ele não veio quero saber por que ele não veio então isso é uma pergunta indireta nós temos uma expressão anterior aqui que deu esse tom de questionamento ok na sequência o porquê pode funcionar também como pronome relativo gente o que que é um pronome relativo pronome relativo é quando ele tem um referente anterior quando ele está ali Tendo realmente um antecedente que ele substitui ou ao qual ele faz referência, tá? Quando o porquê é pronome relativo, ele vai ter equivalência. Você vai trocar por pelo qual ou pela qual, pelos quais ou pelas quais, dependendo, logicamente, do gênero e número do referente. Isso aqui é uma troca, tá? Para você fazer o teste. Então, olha lá o exemplo. Essa é a rua porque passamos. Gente, porque passamos. Passamos por por que mesmo rua, opa, rua feminino singular. Vamos fazer a troca para confirmar para ver se é separado sem acento mesmo? Essa é a rua pela qual passamos. Opa, ok. Então aqui é pronome relativo mesmo, tem o referente rua, por isso que se escreve separado e sem assento. Ok. Próximo uso, gente, deixa eu beber uma aguinha aqui rapidinho. Próximo uso é quando ele tem equivalência à expressão por que motivo, por que razão. Ué, prof, mas você já deu essa ideia lá, uh, lá atrás. Não é a mesma. Por quê? Porque lá nós trocávamos realmente toda a forma do porquê pelas palavras motivo e razão. Aqui, aqui o porquê vai ficar e nós vamos acrescentar motivo e razão. Se tira o porquê, daí não faz sentido. Então ele permanece. E acrescentamos motivo e razão para confirmar se é separado e sem acento que se escreve. Olha lá. Eis porque não te amo mais. Gente, eis porque motivo não te amo mais. Eis porque razão não te amo mais. Compreendeu aqui como que funciona? Porque se eu digo só: eis motivo não te amo mais, eis razão não te amo mais, não fica correto. Então precisa realmente do porquê ali anteriormente. Se você coloca motivo e razão e mantém. E fica ok, é separado e sem acento, ok? E também é usado em títulos, tá, gente? Porque o governo substituiu o ministro da economia? Mas essa questão aqui de uso em títulos, gente, é porque é uma estrutura basicamente de perguntas, né? Por que motivo, por que razão, né? O governo substituiu o ministro da economia. Fechou? Passamos, então, por todos os, os usos do porquê separado e sem acento. Agora vamos para quem? Por que separado com acento? Com acento. Vamos lá. Empregado, gente, em final de frase, seguido de sinal de pontuação. E também empregado quando a expressão estiver isolada, ou seja, formando um questionamento solito, tá? Olha lá o exemplo. Ela não veio por quê. E por quê? Perceba que apareceu no final da frase, seguido de sinal de pontuação, seguido por uma pausa longa aqui. É isso que determina que tem que ficar acentuado, tá, gente? A sequência de uma pausa longa. E aqui ficou formando o questionamento sozinho. Por isso que também foi acentuado, tá bom? Essa aí, então, é a estrutura de, de uso do porquê separado e com acento. Final de frase, seguido de sinal de pontuação, ou quando está formando o questionamento sozinho. Ok? Vamos lá, então, aplicar todos esses conhecimentos em exercício. Eu deixei. O ano que a questão foi cobrada, e para que concurso, para que cargo, para que vocês percebam que realmente este é um conteúdo muito recorrente, não importa aí o tipo de cargo, o tipo de nível do concurso público, tá bem? Vamos começar por questões da banca CESP. Prova ICMBio Técnico Ambiental 2022. Diz assim ó, sem prejuízo da correção gramatical, ou seja, vai ficar tudo certinho. E dos sentidos do texto, a expressão por serem, ao final do primeiro parágrafo, poderia ser substituída por que eram. Percebam que eles dão a sugestão por um porquê separado e sem acento. Vamos observar qual é o trecho, tá bem? Olha lá. Começa, gente, ele aparece aqui, ó, mas começa aqui o período. Então, vamos fazer a leitura do período na íntegra. Os bairros mais nobres do Rio de Janeiro e de São Paulo seguem maravilhosamente arborizados. Alguns cada vez mais, frequentemente com árvores das mesmas espécies das que foram cortadas na frente da sua casa ou do seu trabalho, por serem supostamente inadequadas. Gente, por que, que as árvores foram cortadas na frente da sua casa ou do seu trabalho? Porque elas eram consideradas supostamente inadequadas para não causarem danos à infraestrutura. Então, o por serem aqui, preste bem atenção, é uma oração, tem verbo ali, é uma oração subordinada que está relacionada ali às árvores, né, que foram cortadas, frequentemente com árvores das mesmas espécies das que foram cortadas na frente da sua casa ou do seu trabalho, por serem supostamente inadequadas. É uma oração que tem valor de causa. Opa! Se tem valor de causa, é uma oração que não está iniciada ali por conector, porque é uma oração reduzida que nós falamos. Não vou aprofundar muito a minha conversa aqui, porque é uma, uma classificação bem mais profunda. Mas a ideia, o sentido já nos dá a resposta. Se ali tem valor de causa aquela estrutura, a hora que eu acrescento o porquê, como que fica, gente? Foram cortadas na frente da sua casa ou do seu trabalho porque eram supostamente inadequada. Já que eram supostamente inadequadas, visto que eram supostamente inadequadas. Então, qual é a forma de porquê que tem que ser usada ali, gente? Porque tudo junto. Então, sem prejuízo? Não, gente, é com prejuízo. Por quê? Porque não é aquela forma ali separada sem acento. E, tem, e sim, tem que ser junto uma palavra só, sem acento. Compreenderam? Deixa eu até voltar ali. E a anotar para vocês a ideia de sinonímia que nós estamos trabalhando. Percebeu que na primeira questão já deu o macete que a prof ensinou para vocês? A aplicação? Ok. Vamos lá. Mais uma questão Sebrasp, agora Petrobras, gente. Seria mantida a correção gramatical do texto caso o trecho pelo qual fosse substituído por porque Tudo junto e sem acento? Gente, isso aqui já é um indício enorme de que a questão está errada. Por quê? Em alguma situação eu mencionei para vocês que essa forma que tem como equivalente pelo qual, que é a expressão? Não. Quem é que tem como equivalente na troca lá para confirmar, pelo qual, pela qual, pelos quais, pelas quais? A outra expressão, separado e sem acento. Mas vamos logicamente confirmar, né, gente? Olha lá, primeiro período do primeiro parágrafo. O texto mais célebre de A República é, sem dúvida, a alegoria da caverna, em que Platão, utilizando-se de linguagem alegórica, discute o processo pelo qual o ser humano passa. Gente, pelo qual o ser humano passa o quê? Processo. Opa, então é a estrutura de pronome relativo que tem o referente ali, processo, na estrutura anterior. Beleza, o processo, porque o ser humano passa. Deveria ser como? separado, que é o equivalente. Seria mantida a correção? Então, não. Questão errada. Próxima questão, banca Cespe, perceba, agora já para promotor de justiça, gente, e cobrando por quê? Tá vendo? Seria mantida a correção gramatical do texto, caso a conjunção pois, no último período do primeiro parágrafo, so, fosse substituída por porquê separado e sem acento, gente? Quem é que tem pois como sinônimo que funciona como conjunção causal ou explicativa? Quem é? Porque tudo junto sem acento. Não precisa nem olhar, gente, para um enunciado, já sabe que está errado. Não precisa nem olhar só pelos macetes que eu trabalhei com vocês. Mas vamos logicamente confirmar, ó. Nenhuma terceira acepção, a palavra designa os direitos de cada um de nós, chamados direitos subjetivos. Pois, pois Somos os sujeitos, os titulares desses direitos, ou seja, porque somos. Porque somos, tudo junto. Então, seria mantida a correção? Never. Errado. Próxima questão, agora uma questão de prefeitura para professor. Correção gramatical do texto seria mantida, caso a expressão porquê, gente, fosse substituída por porquê. <laughs> Tudo junto e sem acento. Gente, elas não são equivalentes. Todas as formas do porquê têm usos distintos. Questão errada já na saída, né, meu povo? Errada. Mas vamos lá confirmar no enunciado só para ver qual é o uso. É, linha 18. Não tem porquê Contra ele ou contra ela nutrir uma raiva desmedida. Ou seja, gente, não tem por que motivo, não tem por que razão contra ele ou contra ela nutrir uma raiva desmedida. Lembra que é aquele macete que você deixa a expressão e coloca a palavra motivo e razão e fica certo. Então, por isso que é o porquê separado e sem acento ali. Ok, próxima questão, meus queridos. Ainda banca CESP. Olha como CESP gosta. TJ agora, gente. TJ Amazonas. Para analista. A correção gramatical do texto seria mantida se o vocábulo porquê fosse substituído por por quê. Gente, o mesmo tipo de questão, você tem noção disso? O mesmo tipo de questão não são equivalentes. O que, que acontece, gente? A questão já está errada já, já tá errada. Mas vamos confirmar qual era o uso lá. Vamos lá. O uso do dispositivo digital por Alice, perdão. Vamos voltar ali para fazer sentido, né? O contrato inteligente bloqueou de maneira automática o uso do dispositivo digital por Alice, tá? Então o contrato inteligente bloqueou. Por que, que ele bloqueou o uso? Porque ela não cumpriu o contrato, ou seja, já que ela não cumpriu o contrato, visto que ela não cumpriu o contrato. Então aqui o porquê está sendo usado? Porque tem valor de conjunção na estrutura. Por isso que a questão está errada, não pode ser trocado por a, pela outra expressão. É só você guardar essa afirmação que eu vou repetir. Nenhuma das formas do porquê são equivalentes. Olha toda a explicação que a Prof deu na primeira parte. Todas as formas do porquê têm usos diferentes. Fechou? Próxima questão, gente. Olha agora: MPC Pará, meus queridos. Conhecimentos gerais, cargo de nível superior. Olha lá o Oséias mandando um. Um oi, olá Zé, tudo bem? Brigadão pelo, Brigadão pelo elogio aí. Agora a questão de alternativa da banca Cespe, cobrou porque também. Olha como que ela organizou essa questão. Cada uma das opções a seguir apresenta uma proposta de reescrita para o seguinte trecho. Qual que é o trecho então que ela vai reescrever? Olha lá. Deixa eu pegar o marca texto. Qual é o motivo de a sustentabilidade ser tão importante para a economia, gente? Observe que o que nós temos aqui que eles vão reescrever é uma pergunta. É iniciado por um pronome interrogativo. É uma pergunta direta. Qual é o motivo de a sustentabilidade ser tão importante para a economia? Daí, olha os, a sequência do enunciado. Assinale a opção em que a proposta indicada mantém o sentido e a correção gramatical do texto. Gente. Não precisa nem buscar a questão de sentido. É só dominar o porquê para já encontrar a resposta correta. É uma pergunta, é uma pergunta direta. Todas as propostas de reescrita também mantiveram essa ideia da pergunta direta. Quem é a forma do porquê que inicia a pergunta direta, meus queridos? Ou pergunta indireta? Porquê separado e sem acento. Olha aqui, começou com o porquê junto, já era. Começou com o porquê separado com acento, já era. Porque esse aparece só quando está seguido de sinal de pontuação. Começou com o porquê tudo junto com o acento, não. Esse aqui é quem? É o substantivo, tem que aparecer determinante antes. E olha aqui a letra D. Por que a sustentabilidade é tão importante para a economia? Perfeita questão. E agora, para que a sustentabilidade é tão importante, gente? Aqui nós temos um erro na forma pra, que é uma forma típica da oralidade. Então, não não está sendo avaliado isso aqui da oralidade, da variação linguística na questão. Deveria ser para. E tem a sequência acentuada. Não acontece acento no que nessa situação, porque ele está iniciando o enunciado. Ele não está final de enunciado e sozinho, tá? Então, totalmente errada ali também a letra E. Ok, perfeito. Trabalhamos com CESP, gente, respondemos seis questões Banca CESP cobrando o porquê nos últimos tempos aí, tá? Agora nós vamos passar a observar como é que a FGV cobra formas do porquê. Banca CESP nós respondemos, aí resolvemos exercício de certo e errado e exercício de alternativa. Agora vamos para a FGV. A FGV ela é um pouquinho mais complexa. A Cisgran também atua um pouquinho dessa forma. É difícil ela criar um exercício só com formas de porquê. Normalmente ela mistura também outras regras relacionadas à ortografia. Mas este primeiro exercício aqui, ó, que é do MP para estagiar de direito, ela deixou só com as formas do porquê. Então vem cá comigo. A. Ah, o motivo por que as pessoas culpam, preste bem atenção, a frase em que a grafia está correta. O motivo por que as pessoas culpam os outros é que é mais fácil do que assumir os seus próprios erros. Próxima. Eu sei que o amor é indispensável, mas não sei por quê. Por que o país não conseguiu superar as dificuldades da pandemia? D. Os jornais não informam mais, porque nem tudo é sabido. E devemos trocar os pneus porque estão gastos. Gente, o que é que vocês sinalizariam aí como alternativa correta, gente? Tempo, pensa rapidinho pensa rapidinho tempo, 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 vamos lá. Começando pela E, meus queridos: devemos trocar os pneus porque estão gastos, gente. Devemos trocar pois estão gastos, já que estão gastos, visto que estão gastos. Opa, então aqui é a conjunção, deveria ser escrito tudo junto, já não é. D, os jornais não me informam mais porque nem tudo é sabido. Gente, os, jo os jornais não me informam mais porque nem tudo é sabido. Você percebe um tom de questionamento indireto aqui? Como que deveria ser então? Separado e sem acento. Não tem nenhum sentido de estar dessa forma com, é junto, né, em uma palavra só com acento, porque nós não temos determinante, não é... é o substantivo ali. Ok, caiu a D. C. Por que o país não conseguiu superar as dificuldades da pandemia, gente? Ó, a pergunta direta aqui tem que ser como? Separado! Caiu. B. Eu sei que o amor é imprescindível, mas não sei por quê. Olha aqui, gente. Final de frase seguido de pausa, seguido de sinal de pontuação. A forma está corretíssima. Realmente separado e com acento. E agora a letra. Ah, olha lá, o motivo por que as pessoas culpam os outros é que é mais fácil do que assumir seus próprios erros. Gente, o motivo por que aqui deveria ser como? Separado, o motivo pelo qual as pessoas culpam os outros, olha lá o equivalente. Então, errada a letra A também. Ok, próxima questão da FGV. Olha aqui o que eu falei para vocês, que ela gosta de misturar com outras, né? informações relacionadas à grafia correta que vocês precisam dominar. Então ela não deixa questão só pura do porquê, não é tão comum aquela estrutura anterior ali, tá? OK. A frase abaixo em que a, a grafia da palavra sublinhada está correta é, gente. Então ela quer a frase com a grafia do termo sublinhado correta. Aqui, gente, essa questão, eu diria que ela tem um problema, tá? Só que muitas vezes vai acontecer isso nas provas da FGV. Você vai ter que marcar aquela que é menos incorreta, sabe? Então tem algumas aqui que tem erros assim que são mais graves. E por isso que aquela ali ela não está perfeita, mas é a que vai ser assinalada, ok? E a banca logicamente não anulou a questão, tá? Então vamos lá. Não vejo por que os homens que creem em elétrons devam considerar-se menos crédulos do que os homens que creem em anjos. Gente, não vejo por quê, não vejo por que motivo, não vejo por que razão. Opa, então separado. A já não é. B, as universidades são lugares aonde os cascalhos são polidos e os brilhantes embaciados. Gente, as universidades são lugares. Quando nós temos essa ideia de lugar, de estático, sem movimento... Usa qual forma? Onde? Aonde é para quando há movimentação. Quando você pergunta assim, tipo, aonde você vai? Se no lugar você consegue colocar a estrutura para onde e fica com a mesma noção, significa que é aonde que se escreve. Agora, se não dá certo, se dá certo só, por exemplo, em que na estrutura é onde? Que é o que acontece aqui ó. As universidades são lugares, ou Onde os cascalhos são polidos, ou seja, são lugares em que os, casca... os cascalhos são polidos. Não dá ideia de, ó, as universidades são lugares para onde os cascalhos são polidos. Então, aqui, erradíssima letra B. Ok. C. A educação deve ter algo a ver com a tolice dominante nas crianças. Errada essa aqui, meus queridos. Por que que essa estrutura está errada? Guarda aqui comigo, ó. Haver com H. ver com H. Verbo haver. Verbo haver. Sinônimo de existir em algumas situações, usado com a ideia de expressão de tempo passado em outras situações. Agora, o que há? a estrutura aqui desta questão quer, ela não quer o sentido do verbo haver, e sim ela quer o sentido de com relação a, relacionado a. Preste minha atenção, ó. A educação deve ter algo relacionado com a tolice. Opa, se é então essa estrutura, gente, de relacionado a. Se escreve assim, ó. É a mesma pronúncia, é a mesma pronúncia, mas se escreve assim, ó. Separado e sem H, tá bom? Quando é igual com relação, beleza? D. Nem todos os professores estão afim de fazer seus alunos progredir. Aqui também temos erro, gente. Por quê? Quando é a expressão afim de ou afim de que, é tudo separado. Então, nós vamos escrever assim, ó. A, espaço. Fim espaço de compreendido? E nessa ideia aqui, ela tem relação de finalidade, tem sentido, perdão, de finalidade. Então, aqui teria que ser assim: ó, nem todos os professores estão a fim de fazer seus alunos progredir. E agora a letra E é o que fica um pouco melhor, que está um pouco mais certo, tá? Ao invés de falar o inteligente caça. Uh, a estrutura ao invés, gente, ela dá essa ideia de situação contrária. Só que é melhor usar o ao invés quando nós temos estruturas ali que são antagonistas. Exemplo: no lugar de melhorar, né? Então, ao invés de melhorar, piorou. Aqui realmente é é antagônico, porque eu não consigo, né, deixar no mesmo lugar melhorar e piorar. Compreende? Realmente é uma oposição total. O que não acontece aqui, ó, porque é ao invés de falar o inteligente caça. Então, é falar e caçar. Não são antagônicas, então o melhor seria o em vez de ali. Por entretanto, contudo, todavia, é que está um pouco melhor, né? Que tem realmente essa ideia, tá? Fechou agora. Questão da FCC, gente, cobrando formas dos porquês. A FCC também gosta de deixar misturado, cobrando outras regras junto. Na verdade, a FCC ela tem esse comportamento em muitos conteúdos que ela cobra, não é só o conteúdo, por exemplo, do porquê. É recorrente, né? Esse tipo de, de comportamento dela. Vamos lá. Um segmento textual está corretamente substituído em. Aqui, gente, faz menção a parágrafos, mas não precisa para responder o exercício corretamente, tá? Ganha muito tempo de resposta. Perceba que aqui na FCC ela já cobrou lá numa prova de prefeitura para enfermeiro. Vamos lá. Vou fazer a leitura rápida e depois volto corrigindo, tá? Para definir igualdade por. Com o intuito de definir igualdade. B. Tive de lembrar, para fui lembrado, é, fui obrigado a lembrar. C. Qualquer francês lhe dirá para. Qualquer francês dirá a você. D. Parem o mundo que eu quero descer. Por parem o mundo porque eu quero descer. Ó, aqui que apareceu o, o tema da nossa aula de hoje. E. Acredito que o leitor e creio de que o leitor. Ela misturou, então, crase, gente, na questão, ela misturou. É, conectores na questão, ela misturou formas do porquê é, e ela misturou também casos de regência. Qual é a alternativa, meus queridos, que foi substituído corretamente? Que manteve, tá tudo certinho, tá tudo bonitinho ali. Vamos lá. Acredito que o leitor, por creio de que o leitor, gente? Não. Creio de que? Não, é creio que. O verbo crer não precisa de preposição de. Agora, olha D. Parem o um mundo que eu quero descer. Por parem o mundo, porque eu quero descer gente. Que forma que deveria estar aqui? É a forma com acento? É a estrutura que tem valor aqui, meus queridos, de substantivo, que é o uso do porquê tudo junto e com acento? É isso? Não. Então, forma aqui incorreta. Não é essa a forma do porquê que deve ser usada. Ó, parem o mundo, por que motivo? Por que razão? porque eu quero descer, já que eu quero descer. Então não poderia ter acento ali. OK. Agora olha a C. Qualquer francês lhe dirá, qualquer francês dirá a você, gente. Não ocorre fenômeno da crase antes da palavra você, porque você não pede artigo. O a que está aqui é somente o a preposição. B. Tive de lembrar por fui obrigado a lembrar. Errado também, gente. Preste bem atenção. Não ocorre fenômeno da crase antes de verbo, isso aqui é um verbo. Lembrar. Não ocorre. Então, por isso, não é a B também. E agora, olha a letra A. Para definir igualdade, por com o intuito de definir igualdade. Ok. Para definir e com o intuito, com o objetivo, com a finalidade de definir igualdade. Então, letra A é o nosso gabarito. Agora, vamos lá para questão de número 10. Vamos passar para a IBFC. Perceba que ela cobrou para cargo de advogado. Observe o texto e preencha a lacuna com o correto uso do porquê, gente. Olha que questão simples. Traz o textinho ali, traz as formas do porquê que a profe apresentou para vocês e que é só a alternativa que completa corretamente. Vamos lá. Então me dá café com leite, pão e manteiga. Café com leite só se for sem leite. Não tem leite? Hoje não, senhor. Daí olha aqui, ó. Pergunta, gente, é uma pergunta direta. O porquê está encabeçando. Então qual é a forma? Porque hoje não. Porque separado sem acento. Agora, o que, que nós temos aqui, gente? Muito simples. A resposta. A resposta: porque o leiteiro não veio, que é o porquê tudo junto. Então vamos lá, letra D nessa nossa questão. OK. Questão de número 11, estamos quase terminando, tá? Quase terminando. Vamos até a número 15. IBFC, meus queridos, ainda. O texto tem lacunas para serem preenchidas com uma das palavras entre parênteses. Então lá no texto vai ter os parênteses, tá com as palavras. Assinale a alternativa que preenche corretamente. Então, ó, tem o porquê no primeiro nível. Perceba que essa é uma questão um pouco mais complexa, porque tem formas do porquê, tem onde e aonde, tem o verbo haver aqui no singular e no é plural e tem a estrutura comemora-se, que é questão de grafia. Vamos lá então, iniciando, o que poucos sabem é. Perceba que eles têm certinho dentro dos parênteses o determinante, gente. Ah, o que poucos sabem é o porquê de ele ser comemorado, já que sobre essa data existem algumas falsas crenças. Se tem o um O ali, gente, antes e tem o um determinante, qual é a forma? Porque tudo junto e com acento. Ok, eliminaria alguma alternativa? Sim, ó, já eliminaria a letra A. Agora vamos seguir, né? Depois está lá, ó. Aqui embaixo. E na Espanha, por exemplo, foi assim até que em 1965 houveram ou houve mudança, gente? Houve mudança. Houve mudança. Verbo avernou. Singular, ok? Perfeito. Se é ouve, já elimina a D também, tá? Fechou. Agora vamos para a sequência. Perdão que a prova foi para frente ali no lugar de voltar. Hum, vamos aqui. Ó. Mas para encontrar sua verdadeira origem, devemos voltar ao século XVII é, na Inglaterra. Devemos voltar ao, sete, ao século na Inglaterra. Aonde ou onde um evento chamado Domingo das Mães, que começou com a oferta de flores das crianças para suas mães na saída da missa, acabou como, como um dia de folga no trabalho? Gente, onde? Na Inglaterra. Então, ideia estática. Por isso que não é o aonde ali. Se é onde, gente, já matou a questão. Só dá a letra B. Prof. E o comemorar, se é com dois S mesmo? É, sim, senhor. Vamos lá, ó. Cadê? Ocorrido dois dias antes e reconhecer, perdão, que a profe começou a leitura no, no ponto errado. Mas não é só isso. Começou uma campanha para que o resto do país também comemorasse. Então, é o um verbo realmente comemorar conjugado no pretérito imperfeito do subjuntivo, tá? Que é com dois S, meus queridos. Fechou. Mais uma questão para IBFC, agora para médico de família. Como são concursos, né, gente? Bem. É, variados, níveis variados. Perceba que, mais uma vez, nós temos a historinha ali e precisa completar com as formas do porquê. Assinale, então, a alternativa que preenche correta e, respectivamente, as lacunas existentes no diálogo. Vamos acampar nesse lado da praia. Não mesmo? Por quê, gente? É o porquê que formando pergunta sozinho, seguido de sinal de pontuação. Quem é a forma? Porque separado e com acento? Se é porque é separado com assento já eliminamos a e b e já eliminamos d. Gente, ficamos com o gabarito já, olha lá, letra e. Respondendo só a primeira corretamente. Gente, é isso mesmo? É, é. B. Por quê? Por que que não mesmo vamos acampar nesse lado da praia? Por que motivo? Por que razão? Porque há muitos mosquitos. Porque é tudo junto, pois há muitos mosquitos. Já que há muitos mosquitos. Tem assento Ok, beleza, beleza. Não entendo o porquê, não entendo o porquê, olha o determinante aqui antes, de vir aqui se tem alergia a picadas de insetos. Não entendo a razão, não entendo o motivo de vir aqui se tem alergia. Então, neste caso ali, é o porquê substantivo. E o nosso gabarito, então, meus queridos, é quem? O nosso gabarito é a letra E. Perfeito? Muito bem agora. Para terminarmos a aula, vamos resolver alguns exercícios da Cesgranrio. Como a Cesgranrio cobra por quê? Olha aqui essa prova, Eletrobras. Gente, a frase que tem a palavra ou expressão em destaque empregada de acordo com o que prevê a norma escrita padrão é. Observe que a Cesgranrio gosta de mesclar outras palavras também que as pessoas têm dúvidas em relação a como escrever corretamente, tá? Vamos lá. Eu vi que o cosmo também está por ali mandando as respostas corretas. A. Perguntam-me por que Maria José era tão querida. B. O céu é aonde Maria José deve estar agora. C. Apresentou-me a muitos autores, por isso tornei-me um leitor voraz. D. Mal ela se foi, já sinto sua falta. E, e perdi quem me protegeu há um ano. E aí, gente? O que é que você sinalizaria? Quem é a forma que está correta? Qual alternativa respeitou tudo bonitinho? Gente, vamos lá. Começando pelo porquê que é o assunto da nossa aula de hoje. Perguntaram-me por que Maria José era tão querida? Ó oh, estrutura, gente, de pergunta indireta. Perguntaram-me por que motivo, perguntaram-me por que razão Maria José era tão querida. Então, aqui deveria ser separado e sem acento para estar correto. O céu é aonde Maria José deve estar agora. Gente, o céu aqui é o lugar que ela está. Opa, ela está lá. Então, ideia de estático. O céu é onde Maria José deve estar. C. Apresentou-me a muitos autores, por isso tornei-me um leitor voraz? Corretíssimo, gente. Por isso é dessa maneira mesmo que escreve, tá? Separadinho paradinho, dessa forma. D. Mal ela se foi, já sinto sua falta. Profe. Aí não é o mal com um, não, é o mal com L, gente. Por quê? Porque ele equivale à ideia de logo que ela se foi. Assim que ela se foi, eu já sinto a sua falta. O mal aqui ele tem esse valor temporal, tipo depois que ela se foi, tá? Quando o mal tem valor temporal, é mal com L. E o último: perdi quem me protegeu há um ano. Gente, quando é o A com sentido de tempo decorrido, de passado, é H. A acento agudo, a forma correta. Quando é sentido de passado, tá bom? Não é o A sozinho aqui, ok? Fechou. Então, gabarito letra C. Próxima questão. Vocês Rio ainda. Lembra que nós estamos interpretando aqui como é que ela cobra? Banco da Amazônia, essa questão, gente. A frase em que a palavra ou expressão destacada respeita as regras ortográficas é, e gramaticais da norma padrão é muito. Tô muitas desculpas que não ficou sinalizada aqui, mas vamos lá sinalizar quais são as palavras. As crianças querem estar aonde a fantasia está, queremos saber por que a ideia de eternidade nos fascina. O gosto adocicado do chiclé mal acaba e queremos outro. Nada como balas e chicletes durante uma sessão de cinema. E a ideia de viver para sempre persegue o homem há séculos. Gente, olha como essa questão é muito. Parecida, gente. Por isso que depois que você tem a banca do seu concurso definida, você precisa responder as questões de português da banca do seu concurso. Porque você percebeu que na CESP, banca CESP, lá no começo, era concurso totalmente diferente, áreas diferentes, cargos diferentes, níveis diferentes, e ela cobrou o mesmo tipo de questão. Por quê? Separado, trocando por porquê, tudo junto e ficava certo. A mesma coisa na IBFC que nós acabamos de responder. Mesma coisa aqui na Rio que acabamos de responder. Então a banca, ela segue um padrão, meus queridos. Por isso que você precisa resolver exercícios da sua banca depois que você já sabe qual é a banca do seu concurso, tá bom? Porque também não fica claro, né, gente, logo no início quando você começa a se preparar na maior parte das vezes. Aqui na Rio, gente, é tal e qual a outra, só mudou a estrutura. Do Conteúdo das frases, mas é o mesmo, o mesmo tipo de cobrança: é cobrando aonde e onde é cobrando, porque é cobrando mal com o mal com ele, é cobrando o a com a ideia de, de passado. Tá, ok. Vamos lá. Começar pela letra e a ideia de viver para sempre persegue o homem. Há séculos, gente, é passado, então é a com a h, fechou. Nada como balas e chicletes durante. Uma sessão de cinema, gente. Sessão com C cedilha, sessão com dois s, sessão com c no início. Essa sessão aqui com C cedilha, ela é a parte d. Não é essa a ideia do período de tempo que você está assistindo a um filme quando está no cinema. Por isso que essa questão aí está errada, gente. Aqui deveria ser, deveria ser sessão com dois s, tá? Então não é a letra d também. C. O gosto adocicado do chiclete, mal acaba e já queremos outro. Ou seja, assim que acaba, né? Acabou de terminar, nós já queremos outro. Deveria ser como? Mal com L. Ideia de tempo também. Queremos saber por que a ideia de eternidade nos fascina? Corretíssimo, né, gente? Ó, queremos saber por quê. Pergunta indireta. Então é o porquê separado. É o porquê separado e sem acento. E agora, as crianças querem estar. Aonde a fantasia está, gente? Até eles usaram o mesmo verbo de antes. O mesmo verbo de antes. As crianças querem estar. Quem está, está em algum lugar. Então as crianças querem estar onde a fantasia está. Ok? Perfeito, meus queridos. Vamos lá para a última questão do nosso encontro? <coughs> Espero que vocês estejam entendendo, gente. Última questão é a OCP. Prof, como é que a OCP cobra por quê? Agora ela cobrou aqui, gente, numa prova de polícia, olha lá, Polícia Civil. Cobrou com reescrita, gente. Assinale a alternativa que apresenta, entre parênteses, uma reescrita gramatical e semanticamente adequada para a pergunta apresentada. Então, qual é a reescrita que respeita as regras e também respeita a ideia do sentido do original? Olhem lá, vou fazer a leitura de todas e depois a prof retorna. Por que a depressão pode ser considerada um sintoma social? Por. Perceba que é uma pergunta direta, tá? Por. A depressão pode ser considerada um sintoma social, por quê? B. Por que a depressão pode ser considerada um sintoma social? Por. Porque que a depressão pode ser considerada um sintoma social? C. Sob o ponto de vista da psiquiatria, o que é a depressão? Pelo viés da psiquiatria. Qual é a definição de depressão? D. Sob o ponto de vista da psiquiatria, o que é a depressão? Através do olhar da psiquiatria, a depressão é o quê? E. A depressão pode ser motivada por fatores sociais. Perdão, a depressão pode ser motivada por fatores sociais? Por. É possível que a depressão seja consequência de fatores individuais? Ok. Vamos lá, gente. Uma questão um pouquinho complicada essa aqui, tá? Diz assim, ó. A. Por que a depressão pode ser considerada um sintoma social? É uma pergunta, é uma pergunta direta. Eles sugeriram a reescrita. A depressão pode ser considerada um sintoma social por quê? Não é a nossa alternativa porque a forma correta aqui deveria ser com acento. Por quê? Porque está no final do enunciado seguido de sinal de pontuação. Então, por isso que está errada. A letra B. Por que a depressão pode ser considerada um sintoma social? Tá perguntando o motivo, a razão, né, de por que que ela é considerada um sintoma social. A reescrita a gente fez assim, ó: Por que a depressão pode ser considerada um sintoma social? A reescrita mudou o sentido, passou para a ideia de reflexão. É como se nós questionássemos aqui na reescrita por que a depressão pode considerar a si mesma como um sintoma social. Então mudou o sentido, por isso que a letra B não é a correta, tá? Nós temos a estrutura aqui de pronome reflexivo. C, sob o ponto de vista da psiquiatria, o que é a depressão? Daí a reescrita, ou seja, no posicionamento, né, gente, da psiquiatria, sobre o olhar ali da psiquiatria. Pelo viés da psiquiatria, qual é a definição de. Depressão? Perfeito, né, gente? O que é a depressão? A ideia de, de conceito, definição. Qual é a definição? Ok. Letra C é o nosso gabarito. Pelo viés, profi, é equivalente a sob o ponto de vista, sim, tá? Agora, olha, D. Sob o ponto de vista da psiquiatria, o que é a depressão? Através do olhar, gente, Assim, através aqui é melhor evitar, tá? Porque através se usa com a ideia realmente de atravessar, não com esse valor aqui. E depois temos um erro aqui, né? A depressão é o que? Olha aqui o que finalizando, então deveria aparecer acentuado, porque ele finaliza e aparece seguido de sinal de pontuação. E por último, a depressão pode ser motivada por fatores sociais? Por é possível que a depressão seja consequência de fatores individuais? Aqui nós temos uma mudança de sentido, gente. Porque ó, diz assim: a depressão pode ser motivada, ou seja, essa ideia de causar. Ela é causada por fatores sociais. Na reescrita, eles colocaram que ela é consequência de fatores sociais. Então, saiu da ideia de causa para a ideia de consequência. Por isso que não é a letra E. Gente do céu, que bateria de exercícios que nós respondemos, hein? Banca CESP cobrando, FCC cobrando, FGV cobrando, IBFC cobrando, CESGRAN Rio cobrando, AUACP cobrando. Isso que a prof não foi buscar outras bancas. Busquei aquelas que são as mais estão, né, pegando mais concursos para organizar agora nos últimos meses aí. Espero que vocês tenham entendido. A aula ficou com a primeira parte teoria, que a prof. explicou cada um dos usos dos porquês. Apresentei todas essas questões dos usos, porque é lógico que ficou mais conhecido que um é para resposta e outro é para pergunta, mas as os usos não se restringem a isso. Então, primeira parte teórica e a segunda parte aplicando todos os conceitos que eu trabalhei com vocês lá no início. Para cada uso, eu expliquei um macete que facilita demais a resolução do exercício e provei aqui para vocês que as bancas cobram sim e muito, tá? Obrigada para você que passou por essa aula aqui, que ficou comigo ao vivo até o final e obrigada por você que assistiu em outro momento. Também e que deu para nós esse voto de confiança. Muito obrigada, meus queridos, e até as próximas aulas aqui no canal da JUS. Tchau!